Em menos de um minuto eu vou falar para você tudo sobre essa cama box para que você possa fazer a sua compra com tranquilidade. Uma cama box fabricada pela Rondomóveis. Aqui na parte de baixo ele tem esse box com madeira eucalipto reflorestada. É um box muito resistente, uma madeira que já vem com tratamento anticupim. Olha o detalhe do box, tá vendo? Um acabamento maravilhoso. São 6 pés de PVC. Olha aqui o detalhe do colchão. Esse colchão ele é feito com molas de aço, aproximadamente 135 molas por metro quadrado. É um aço com 2 milímetros de espessura. Na parte superior ele tem uma espuma D33. É indicado para pessoas com até 130 quilos. Além disso, ele tem um tratamento antiácaro, antimofo e antialérgico. E tem também o certificado do Inmetro. Uma cama box de excelente qualidade, com ótimo preço e pronta entrega.